Entretanto, a verdadeira beleza é a interior. É, aleluia. A formosura de Esther encantou o guarda das mulheres, mais do que as outras, embora todas fossem bonitas. Hegai via em Esther algo que as outras não possuíam, a beleza de coração. E complementando, ele diz: devemos orar para que os cristãos sejam pessoas íntegras, capazes, afetuosos, afáveis, tranquilas e cheias de misericórdia. Então, aqui são características, né, do cristão, que estava sendo exemplificado e também referenciado pela rainha Esther. Não era uma mulher comum. Para a sua época, não era uma mulher comum, porque ela não se amoldou diante dos padrões daquela época. Mas era uma mulher que havia sido discipulada pelo seu tio, pela sua mãe, pelo seu pai, que já estavam mortos, com exceção do Mardoqueu. E ela, diante daquela oportunidade, porque o momento era oportuno, conforme diz o capítulo 4, do verso 11 ao verso 16, do próprio livro de Esther. Era oportuno. E ela não estava ali simplesmente por estar. Havia um propósito específico de Deus para que ela estivesse ali. Isso nos faz lembrar que Deus vai na frente em todas as situações, em qualquer circunstância. Deus está na frente, agindo em favor do seu povo. E nesse caso aqui, fica bem claro o exemplo da rainha Esther, que de forma altruísta, ela se autonega, abrindo mão da sua alimentação, abrindo mão da água, jejuando, oferecendo um sacrifício para que Deus viesse favorecer toda a nação dos judeus que estava representada naquelas 127 províncias. É isso que nós aprendemos aqui no tópico primeiro. Louvado seja o nome de Jesus. Então, conforme diz o nosso orientador, isso faz toda uma diferença. Toda uma diferença. O nosso exemplo. Porque muitas das vezes nós ignoramos, mas existem pessoas que estão olhando para nós. Eles estão se referenciando de acordo com o nosso padrão de conduta. Então Deus nos chamou para essa obra e Ele tem um propósito específico e definido com cada um de nós. A Bíblia, ela nos diz na primeira epístola aos Coríntios, né, como Paulo escreve na carta, ele diz no capítulo 12, tratando das questões de dons espirituais, ele vai dizer que a manifestação do Espírito é dada a cada um. Está lá no verso 7, no capítulo de número 12. A manifestação do Espírito é dada a cada um para o que for útil. Assim como a rainha Esther teve a sua utilidade naquele tempo, naquele palácio, o Senhor também quer se utilizar de nós aonde quer que nós estejamos. Essa é uma das grandes verdades que nós aprendemos nesse texto. Um exemplo a ser seguido. Louvado seja o nome de Jesus. Meus irmãos, indo mais adiante, porque as horas se avançam, e nós não queremos ultrapassar aqui os nossos limites, o tópico 2, né, ele vai falar coragem que fez a diferença na vida da rainha. Ou seja, essa virtude que havia na vida da rainha, essa abnegação, essa renúncia, né, de se manter diante da presença de Deus, né, como referência e referenciadora, intercedendo diante do rei pelo seu povo de forma particular, mas também altruísta. A partir do momento que ela promove a festa, que ela consegue articular diante do rei, fazer o convite ao rei e também a Amã, ela se posiciona de uma forma central a serviço do reino de Deus. E o nosso orientador, o tópico de número 2.1, ele nos exorta, através da sua explanação, dizendo que Deus deve estar no centro de nossa vida. E é justamente aqui, nesse tópico, onde faz toda uma diferença, né?
A presença de Deus na vida do cristão deve fazer toda uma diferença. Ele coloca como exemplo aqui o texto, né? Mostrando para nós a primeira epístola aos Romanos, no capítulo 12, o verso número 1 e o verso número 2, quando ele diz, né, que através da história de Esther, somos encorajados a estar no centro da vontade de Deus. Quando nós olhamos esse texto, aparentemente a gente olha com o ponto de vista carnal e a gente observa um certo antagonismo, um contraponto, um contrassenso, porque afinal nós estamos no mundo, né? Nós estamos no mundo. Mas como diz o Evangelho, nós não somos pessoas quaisquer. Nós não somos do mundo, estamos no mundo, mas não somos do mundo. E o apóstolo, escrevendo a essa comunidade cristã que estava em Roma, pois eles estavam também vivendo um contexto semelhante, devido ao sincretismo religioso, ou seja, a diversidade religiosa da sua época, a imposição política também dos imperadores ou da sociedade romana, ele chega a aconselhar os cristãos naquela época com relação à consagração, ou seja, a vida com relação a Deus. E na epígrafe ele diz que a consagração a Deus é importante, uma vida de humildade, fidelidade em uso dos seus dons. Mas no verso de número 1 e 2, ele chega a dizer: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com esse mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, você que está aí na sua casa, talvez aí no seu sofá, nesse exato momento, olhando para essa telinha, eu acredito que o Senhor está falando com você, o Senhor está te edificando, exortando e consolando. Porém, aqui está uma recomendação da palavra, uma exortação de amor e de carinho da parte de Deus para mim, que sou o portador dessa palavra, o expoente, mas também para você que está nos ouvindo, que está nos ouvindo. Deus deve ser o nosso centro. Deus deve ser o nosso centro. Então existe uma grande diferença quando Deus realmente é o nosso centro. Essa diferença ela vai se reportar justamente no nosso padrão de conduta. No nosso padrão de conduta. Porque embora nós estejamos no mundo, mas nós não somos do mundo. Existe uma linha de pensamento. A Bíblia vai nos dizer que todos aqueles que estão em Cristo Jesus, não existe mais nenhuma condenação para essas pessoas. Porque eles não andam mais segundo o curso desse mundo ou o curso da natureza, mas eles andam segundo a guia do Espírito de Deus. É uma grande diferença, são dois caminhos. Tanto é que o sábio, ele diz que há caminhos que ao homem parece direito. Então ele está se referindo com essa realidade existencial, com as propostas, né? Com tudo aquilo que nos chega oferecendo para nós, né? Então nós olhamos a palavra de Deus e vem essa exortação de amor para que a gente entenda, para que a gente venha discernir. Tanto é verdade que o apóstolo, ele chega a dizer que existe um espírito do erro que opera na humanidade, né? Então a gente olha a epístola de Paulo aos Efésios, capítulo 2, verso 1 e 2, ele diz que outrora nós estávamos mortos nas nossas ofensas e nos nossos pecados, mas agora,
Em Cristo Jesus nós alcançamos graça e misericórdia. Ou seja, o Espírito Santo de Deus, ele está nos guiando, nos direcionando, se nós deixarmos. Porque muitas das vezes nós somos motivados e levados pelos nossos próprios impulsos. Ou seja, é a nossa vontade que predomina. E o Espírito Santo, ele fica de lado, né? A nossa vontade. Tanto é verdade, pastor, o que eu estava meditando essa semana, no verso de número 8, capítulo 8,